Estamos ao vivo. Boa noite, pessoal. Uma satisfação estar aqui com vocês de novo. A live semanal, né? Opa, peraí que eu acho que não está com som aqui. O Instagram aqui, eu acho que eu esqueci do microfone. Calma aí. Acontece, né? Calma aí. Acho que agora sim. Pessoal aí, dá um retorno aí se o som tá chegando bem, se a imagem tá chegando bem. Jackson acabou de entrar aí. O som tá chegando aí, Jackson? Tá ouvindo? Dá um retorno aí só para eu ter certeza aí que tá tudo bem. Eu tinha esquecido do microfone, aí acontece às vezes. Vamos lá, deixa eu ver. José Roberto Souza Silva entrou também. Pessoal daí do Facebook também, estou fazendo transmissão no Facebook, transmissão no Instagram. Sejam muito bem-vindos, tá? Sempre uma vez na semana aí fazendo essa live. Falando sobre esse universo aí das máquinas agrícolas, cada dia, cada semana com um novo assunto. Inclusive, se vocês tiverem sugestões aí de pauta, né, sugestões de assunto, fiquem à vontade aí para mandar nos comentários sugestões ou para complementar aí o assunto da semana também, tá? José Roberto, boa noite. Tá ouvindo bem aí? O som tá chegando? Marciano entrou também. Pessoal, alguns comentários aqui, alguns recados aí para começar a live dessa semana. O primeiro deles aí que eu estou em várias redes sociais, né? Eu estou aqui no Instagram com a turma, no Facebook aí também transmitindo ao vivo, mas eu também tenho o canal lá no YouTube, tem também o perfil lá no LinkedIn e tem meu site aí que está disponível, edersonprocknow.com.br. Se tiver difícil aí para digitar, procurem aí que eu tenho aí na descrição dos vídeos, aí nas redes sociais, tem aí os links, tá? Então fica fácil para achar. Outro recado também é que dia 3 de fevereiro eu vou fazer um evento, é uma coisa nova aí que eu vou fazer. Vou fazer um evento ao vivo, uma aula sobre o monitor GS3 da John Deere. Tá? O nome do evento é Destravando o Monitor GS3. Então você que trabalha com monitor GS3, ou que vai trabalhar com o monitor GS3, que tem essa curiosidade, se inscreva, faça seu cadastro aí para receber o link para participar dessa aula. Só vai receber o link quem tiver cadastrado. Então faça um cadastro no Instagram. O link está na bio do Instagram, então procure lá, tem o link, tá certo? E no Facebook está aí na própria descrição desse vídeo. Tá certo? Então busquem lá, entre no site, vai agora mesmo lá rapidinho, clica lá, se inscreve para não esquecer. É bem simples fazer o cadastro, só precisa do e-mail e do nome, né? E aí não esqueçam depois também de verificar o e-mail de vocês, que vocês vão receber um e-mail pedindo a confirmação, né? Para a gente ter certeza que aquele e-mail realmente é válido, que é de uma pessoa de verdade, então a gente precisa fazer essa confirmação. Então vocês façam a inscrição depois ou no e-mail de vocês e cliquem no link que aparece lá no e-mail para confirmar a inscrição de vocês, garantir a inscrição, e aí vocês vão receber aí nos próximos dias os e-mails dando mais detalhes aí, falando um pouquinho de bastidores também, e com o link também para participar dessa aula. Vai ser dia 3 de fevereiro.
às 8 da noite, totalmente online, totalmente gratuito, o evento Destravando o Monitor GS3. Então, se você trabalha com esse monitor, ou quer trabalhar com esse monitor, ou tem curiosidade, mesmo que você não tenha monitor, mesmo que você não trabalhe ainda com a máquina, eu vou passar para vocês também o jeito de vocês praticarem, mexerem com o monitor sem precisar ter monitor. Então, até quem não trabalha com essa máquina pode participar do evento, tá bom? Então, os links estão aí no Facebook, lá na descrição do vídeo, no Instagram, na bio do Instagram. Pessoal, dado o recado aí, então vamos começando aí a nossa conversa de hoje. Lembrando sempre, como das outras vezes, o meu objetivo aqui não é esgotar esse assunto, mas sim explorar, abrir o assunto aí para discussão. Então, se vocês tiverem mais alguma coisa a acrescentar no que eu vou falar, fiquem à vontade aí para mandar nos comentários. Outras sugestões de pauta também, né? Então, pode mandar nos comentários, manda aí no direct aí do Instagram também, fiquem à vontade, no Facebook também, mande mensagem. O objetivo aqui não é em uma live esgotar o assunto, mas trazer ele à discussão. E provavelmente mais para frente vai ter outras lives complementando o que a gente já vai conversando aqui. Tá certo? E também perguntas, né? Perguntas aí relacionadas a esse assunto, fiquem à vontade, mande perguntas que eu já respondo aí na hora. Então vamos lá. Como de praxe, né? Eu anotei algumas coisas aqui, né? Que são coisas que eu vejo no dia a dia, que conversando com as pessoas, que eu percebo no campo. Então, pode ser que escapou alguma coisa, mas daí a gente complementa em outra oportunidade. Mas vamos lá. Por que é um bom negócio capacitar os operadores de máquinas agrícolas? Esse assunto talvez ele seja mais direcionado até para quem é gestor de uma equipe ou de uma frota, né, de máquinas, mas também se relaciona com o operador. Então, se alguém aí está assistindo é operador de máquina, esse assunto também é para você. Por quê? Porque vocês vão perceber os motivos também para que vocês se qualifiquem. Então, o assunto hoje é um pouco mais voltado para quem é dono de máquina ou para quem é gerente, coordenador, supervisor, mas quem é operador, fique aqui e acompanhe também, que o assunto interessa diretamente a vocês. Então vocês vão ver como vocês podem se preparar para estar mais aptos aí para o mercado de trabalho, tá certo? E usar isso também como argumento, talvez para pedir, para trazer um curso para a fazenda, ou para motivar vocês para ir atrás de um treinamento por conta própria, porque vocês também não devem ficar só esperando a fazenda fazer isso por vocês. A empresa, a fazenda que vocês trabalham, tá? Eles fazem isso, eles levam cursos, mas nem todos. Então, tem coisas que o operador também tem que tomar iniciativa, tem que ir atrás e tem que fazer a sua parte. Então, também isso pode ser uma motivação, né? Porque o operador ele precisa investir na sua formação para ter uma melhor condição de trabalho, para ter uma melhor remuneração também, para trabalhar com mais segurança. Isso é além de ser bom para a empresa, para a fazenda, mas é melhor ainda para ele mesmo. Porque ele também vai trabalhar com segurança, vai fazer o que tem que fazer lá no seu trabalho e vai voltar para casa no final do dia inteiro. Isso também é importante. Então tudo isso está relacionado. Mas vamos lá os pontos aqui, eu anotei 7 pontos aqui para a gente discutir por que é um bom negócio capacitar operadores de máquinas agrícolas. O primeiro deles é a diminuição de custos. Então, parece talvez num primeiro momento que investir no treinamento é um custo, né? Vai ter que investir para contratar um instrutor ou comprar um curso online. A própria fazenda às vezes tem que parar aquela equipe alguns dias para fazer um curso.
Então, num primeiro momento, às vezes algumas pessoas enxergam isso como aumento de custo. E na verdade, a médio e longo prazo é uma diminuição de custo. Por quê? Porque o operador que é bem treinado, que conhece bem a máquina, que sabe o que fazer, que conhece os riscos da máquina, que evita acidentes também, no longo prazo, essa máquina ela vai produzir mais, ela vai quebrar menos, vai ter menos despesa com manutenção. No longo prazo, médio e longo prazo, esse investimento que é feito, ele retorna e retorna multiplicado por várias e várias vezes. Tem situações aí, às vezes, que uma sacada, né, em um curso aí, paga o curso, paga a manutenção da máquina do ano, se bobear, paga o operador. Uma sacada, uma ideia nova que aparece ali no curso pode ter todo esse retorno. Então, a capacitação dos operadores, ela diminui os custos e não aumenta. Então, algumas pessoas ainda têm essa visão. Só pensa naquele momento ali, falar que ah, eu vou ter que parar a equipe, eu vou ter que contratar alguém para dar o curso, eu vou ter que gastar com material didático. Isso vale tanto para as fazendas, né, como para os operadores. O operador muitas vezes também acha que é um custo, não quer gastar esse dinheiro para investir no, na própria formação. Só que tem que pensar no médio e longo prazo. O próprio operador, se ele investe na sua formação, ele vai ter retorno para frente. O problema é que às vezes se espera que esse retorno seja imediato e nem sempre é uma coisa imediata assim. Ah, fiz um curso hoje, amanhã já vai aumentar meu salário. Não é assim que funciona também. Mas se tiver um pouquinho de paciência e mostrar o resultado, mostrar que aprendeu, no longo prazo, então tem essa melhoria também. Então, operador bem treinado diminui os custos da operação da fazenda, tá certo? A máquina vai quebrar menos, vai ter menos manutenção, menos tempo de máquina parada. O plantio, por exemplo, vai ser bem feito, a lavoura vai germinar como tem que germinar. Quando faz a pulverização vai funcionar, vai ser feita a aplicação que vai atingir o alvo. Quando for feita a colheita, não vai ter perda na colheita. Então, tudo isso leva para diminuição de custos. Economia de combustível, isso tudo também, tá certo? Então, já é um bom negócio por causa disso. Diminuição dos custos. Outro ponto aqui também é o aumento do rendimento da operação, da máquina, que está um pouco atrelado também com o item anterior. Mas quando o operador conhece bem a máquina, está bem capacitado, foi treinado para trabalhar com a máquina, o trabalho rende mais. Isso também é o que eu vejo nas equipes que eu treino, quando a gente retorna em uma fazenda que deu um curso há alguns meses atrás, um ano atrás, a gente tem esse retorno dos gestores. Eles falam assim, ó, depois do curso, a atividade passou a render mais, nós passamos a ter menos problema, a máquina quebra menos, né? O operador sabe agora usar as funções da máquina que antes não sabia. Então tem tudo isso. Então, capacitar os operadores é um bom negócio também porque aumenta o rendimento da operação. E também, lógico, com melhoria de qualidade. Então, não é só pensar em produzir bastante, mas também pensar em qualidade, né? Eu até nem coloquei aqui como um item, mas adicionando mais um item aqui na minha lista, poderíamos colocar isso também, a melhoria da qualidade das operações. Plantio bem feito, uma pulverização bem feita, uma colheita bem feita. Que
que daí a lavoura vai se desenvolver como tem que se desenvolver. Porque muitas vezes, se o operador do pulverizador, por exemplo, não é bem treinado, ele vai lá e simplesmente pulveriza aquele produto lá na lavoura. Mas ele pulveriza, mas ele não faz a aplicação. Qual que é a diferença de pulverizar e aplicar? Pulverizar é você pegar aquela calda, aquela água misturada com o produto e simplesmente espalhar na lavoura. Quebrar em gotas e espalhar na lavoura. Isso é pulverizar. Aplicar é atingir o alvo. Então atingir a lagarta, atingir o fungo, né? Atingir a planta daninha. Isso é aplicar. E tem muita gente que está só pulverizando, mas não está aplicando. Por quê? Às vezes por falta de conhecimento, por falta de informação, né? O pessoal até comentou aqui no Facebook, né? Alexandro, muito bom, verdade, é isso aí, né? Então o operador precisa ser treinado, precisa conhecer da máquina, precisa. Não, é que ele tem que ser especialista em tudo que eu vou falar, né? Mas assim, a máquina, o operador tem que dominar ela. Mas no caso de uma pulverização, o operador tem que ter uma noção sobre clima. Como é que o clima interfere na pulverização? Tem que ter uma noção sobre os tipos de produto. É produto sistêmico? É de contato? Qual a diferença? Tem diferenças na hora da aplicação. Tem que entender sobre tipos de bicos de pulverização ou pontas de pulverização. Qual é que usa em cada situação? Qual que é a mais indicada para cada tipo de situação? O que que a velocidade de pulverização interfere na qualidade da aplicação? Então, eu estou dando só um exemplo da pulverização, mas quando vai lá na colheita também é a mesma coisa. O que que a umidade da palha interfere na qualidade da colheita? Como é que eu combino as regulagens da colheitadeira? O que que o clima tem a ver com a colheita? No plantio, o que que a profundidade. Por que que a profundidade da semente é importante? Então, a umidade do solo, a quantidade de palhada. Então, o operador ele tem que ter essas noções, né? Não precisa ser especialista, o especialista vai ser o agrônomo. Mas ele tem que ter uma noção para perceber se o trabalho está sendo bem feito ou não. Tá? Então, por isso, é um bom negócio capacitar os operadores, porque aumenta o rendimento das operações e também melhora a qualidade da operação, a qualidade do trabalho. Além do primeiro que eu falei também, que é a diminuição dos custos. Tá certo? O próximo item. A gente começa a perceber que eles estão até meio relacionados, na verdade, todos eles, né? Mas o próximo item aqui, ó, é menos retrabalho. O que que é retrabalho? É você fazer um trabalho que ficou mal feito, que deu errado, que não funcionou, aí depois tem que fazer de novo. Então isso é o retrabalho, ter que fazer de novo. E se o operador não é treinado, não sabe direito como fazer ou o que tem que fazer, ele faz o trabalho mal feito, por exemplo, um plantio mal feito, a lavoura lá, a semente não germina e aí tem que plantar de novo. Claro que nem sempre isso é culpa do operador, vamos falar assim, né? A culpa. Às vezes pode ser fatores climáticos, um problema na semente, enfim, nesse exemplo aí, né? Mas pode ser também falha do operador. Então, o operador, ele tem que eliminar a fazenda, né? O gestor, o gerente, o dono, ele tem que eliminar esse risco de perder, por exemplo, um plantio por falha do operador, por falha na operação. Então, as outras coisas ele vai se preocupar de outra forma, né? Mas essa parte é capacitação, formação do operador. Então, é um bom negócio também capacitar os operadores, porque com isso vai ter menos retrabalho. E todo o trabalho que nós temos que fazer de novo, refazer esse trabalho, o custo é dobrado.
Nada, nada vai gastar combustível de novo, vai gastar hora de operador de novo, vai ter desgaste da máquina, vai ter desgaste de pneu, vai gastar semente de novo, vai gastar adubo, se for uma pulverização, vai gastar produto, vai ter que puxar água. Então o gasto é dobrado. E aí vem de novo, sempre uma coisa amarrando com a outra, né? A gente vai percebendo isso. Às vezes se quer economizar na formação do operador e se gasta nessas outras coisas todas, que é um custo muitíssimo maior. Além do próprio custo, por exemplo, de um retrabalho. Mas, por exemplo, uma lavoura que teve que replantar ela por causa de um erro de operação. Todo mundo sabe que o replantio não é a mesma coisa. A lavoura não vai desenvolver mais do mesmo jeito. Já vai ter perda de produtividade. Então vira uma bola de neve, né? Às vezes, por não querer investir em uma capacitação do operador, se perde muito mais lá na frente. Então é importante investir na capacitação para evitar de ter o retrabalho. E isso acontece bastante. É um plantio mal feito que tem que fazer de novo, é uma aplicação que tem que fazer de novo. Uma colheita não vem ao caso de ter que colher de novo, né? Mas às vezes as perdas muito grandes, né? Que às vezes só a perda que tem ali talvez paga o combustível da colheita ou paga a colheita terceirizada. Então são custos muito altos aí, né? Essa questão do retrabalho. Beleza? Pessoal, aí fica à vontade. Se tiver perguntas, comentários, pode mandar aí. Então eu já citei aqui, só recapitulando rapidinho. Por que é um bom negócio capacitar operadores de máquinas agrícolas? Diminuição dos custos, aumento do rendimento, aumento também da qualidade da operação. E menos retrabalho. Esses nós falamos até aqui, tá? Ainda tem mais quatro aí para comentar para frente. Deixa eu ver só um pouquinho aqui. Chegou um comentário. O Alexandro. Muitos produtores vão no operador mais barato e não sabem o que estão perdendo no final das contas. Uma aplicação mal feita tem que ser repetida e defensivos não são baratos. É isso aí. Perfeito a sua colocação, Alexandre. É isso mesmo. Então, é aquela questão de olhar só o agora. O agora. Eu vou contratar o operador mais barato. Mas esse operador mais barato geralmente também é o que sabe menos, é o que é o menos dedicado, é o que faz o serviço lá de qualquer jeito. Então, a qualificação dos operadores é fundamental. E como o Alexandre colocou aí no comentário, às vezes uma aplicação de defensivo mal feita já pagaria todo esse processo de treinamento, né? Um plantio que se perde, ou alguma coisa assim. Então, no médio e longo prazo aí, as perdas são muito maiores do que talvez aqueles dias que se para para fazer um treinamento, tá? Então é importante sim, e tem retorno. Isso dá lucro no médio e longo prazo. Então é um investimento muito pequeno se for comparar com o retorno que se tem. Teve já casos aí de fazendas que eu passei e outros instrutores também dando cursos presenciais, né? Antes do plantio foi feito curso de trator, de plantadeira, pulverizador, da parte normativa também, né? NR 31.8 na época ainda, que agora é 7, NR 12, todos esses treinamentos. E aí o pessoal deu o retorno depois, falando assim, ó, nunca a gente teve aqui um plantio tão tranquilo, tão bem feito, com tanta qualidade como tivemos esse ano, depois de fazer esses treinamentos.
Então, isso é dá um retorno. Então, se vê o retorno. Claro que isso tem que medir, tem que calcular, porque às vezes não está tão aparente, né? Às vezes só aparece lá o custo do curso, né? E talvez se não fizer um acompanhamento, as medições e tal, o retorno também talvez não apareça, ele não é tão evidente. Mas a grande maioria hoje investe nisso, mas alguns têm esse receio, às vezes, né? Não entendeu ainda esse retorno que tem no longo prazo. Mas vamos lá. Outro item aqui. Por que é um bom negócio capacitar os operadores de máquinas agrícolas? É o aumento na segurança da operação. E isso aí também, para quem é proprietário, para quem é gerente de fazenda, é muito importante você fazer uma operação, chegar no final de um plantio, de uma safra, de uma colheita, e não ter ninguém acidentado lá na equipe. Ninguém machucado, ninguém mutilado, ninguém morto na equipe. E a gente sabe que máquinas agrícolas, aí tratores, colheitadeiras, pulverizadores, plantadeiras, são máquinas muito perigosas. E qualquer região que vocês estiverem aí, com certeza vocês têm histórias aí de conhecidos, de vizinhos, de pessoas da região próxima aí, que já sofreram acidente com máquina agrícola. Com certeza todo mundo já conhece, ouviu falar. Não precisa ficar colocando exemplos aí, pegar exemplo de fora, de outros países. Não, acontece na vizinhança de qualquer um. Mas os acidentes, por que é que eles acontecem? Na grande maioria das vezes que a gente percebe, é falta de conhecimento também. Pessoal que usa a máquina do jeito errado, força a máquina, usa a máquina para fazer operação que aquela máquina não foi desenvolvida. O excesso de confiança também, achar que pode fazer coisa errada porque acha que é o bonzão, que acidentes é coisa que só acontece com os outros, porque os outros não prestam atenção, não sabem trabalhar, e acidente também acontece com quem opera há muito tempo e tem experiência. Mas a grande maioria das vezes, o que que é? Falta de conhecimento. E às vezes, quando falam em acidente também, não pensem só em acidente que teve afastamento do operador ou de um auxiliar, de alguém que estava ali próximo, ou acidente que teve morte, mutilação. Não, às vezes são pequenos acidentes. Eu sempre falo assim, ó, às vezes uma martelada no dedo, alguma coisa que caiu no pé. Coisas pequenas do dia a dia, mas que também são acidentes e também devem ser evitados. Aquele negócio, né? Você evitando as pequenas coisas, os pequenos acidentes e os pequenos incidentes, nós evitamos, por tabela, né? Evitamos as coisas mais graves. Então, investir na capacitação dos operadores também é bom porque melhora a segurança. E falando do ponto de vista de uma fazenda, de uma empresa, um acidente ele custa muito caro. Não estamos nem falando ainda da perda, talvez da perda humana, do funcionário que vai ter que ser afastado, vai ter que se aposentar ou às vezes até morreu. Vamos falar só da parte de dinheiro por enquanto. Custa caro para uma fazenda, para uma empresa. Um acidente. Questão de indenizações, aí envolve advogados, ações na justiça, essa coisa toda. E às vezes é só porque o operador não recebeu o treinamento adequado, né? Falando agora da parte do operador, né? Se acontece um acidente, quem é que é o maior prejudicado? É quem sofreu o acidente. Não é a empresa, não é o gerente, não é o dono. É a pessoa que sofreu o acidente, é o maior prejudicado. Então, o operador também, ele não pode só ficar esperando que a fazenda se preocupe com a sua segurança. Não é isso.
O operador também tem que ir atrás, entender a máquina, conhecer, saber quais os equipamentos de proteção individual que ele tem que usar, os equipamentos de proteção coletiva da máquina, conhecer e usar esses equipamentos que estão disponíveis. Então, depende também sim da empresa, da fazenda, mas principalmente do próprio operador, porque se acontecer alguma coisa, quem vai se lascar é o operador. É o operador que se lasca. É a família do operador. Então o operador tem que ir atrás também. Tá? Deixa eu só ver aqui. Ô, Davi, tá assistindo aí, Davi? Beleza? Davi, meu amigo aí, já trabalhamos juntos aí. E está dizendo aí que esse também é um dos fatores que muitos empresários não mensuram e não investem em treinamentos. Realmente, isso acontece ainda, né? Que o pessoal tem, é aquele negócio, né? Tem coisas que só aparecem se forem medidas e calculadas. Então, essas coisas que eu estou falando, talvez podem ser algumas coisas um tanto abstratas que em algumas situações ninguém mediu, ninguém calculou, ninguém sabe quanto que isso custa. Então, quando faz, por exemplo, contrata lá um instrutor para ir dar um treinamento pago, aparece lá a nota fiscal para pagar. Mas a máquina que fica parada por mau uso, que quebra e tal, as horas de máquina parada, isso não aparece uma nota fiscal no final do mês para o dono pagar. É um custo que fica oculto. E isso acontece com todos esses itens que eu estou comentando aqui. Então essas coisas precisam ser medidas, né, Davi? Então a gente precisa também que os empresários, aí os fazendeiros, tenham esse acompanhamento e aí eles comecem a perceber que sai muito mais barato treinar os operadores, ter bons operadores, operadores capacitados, porque sai mais barato. É um bom negócio. E aí, não é assim o nosso assunto hoje aqui, né? Mas só pegando um gancho aqui. Que às vezes eu já vi algumas pessoas falando isso, né? Fala assim: ah, mas eu não vou treinar minha equipe aqui, porque se eu treinar a equipe, eles vão pegar o treinamento e aí eles vão trabalhar no meu vizinho, no meu concorrente, porque ele vai oferecer um salário melhor. Tem gente ainda que pensa assim, né? Só que daí tem aquelas frases de internet, né? Mas que é verdade. São verdade, não é porque estão circulando na internet que não são, né? Uma diz assim, né? Se eu não lembro quem é que falou, né? Mas se vocês procurarem vão encontrar. É mais ou menos assim: se você acha que treinar os operadores sai caro, experimente não treinar, sai muito mais caro. Ou tem outra que diz assim, né? Se você acha que treinar as pessoas sai caro, experimente a ignorância. Ou se é pior do que os operadores serem treinados e irem embora, é eles não serem treinados e ficar. Então tem várias frases aí, eu não lembro agora de cabeça. Tem aí na internet tem os nomes de quem fala isso, né? Mas realmente, né? Aí cabe também ao empresário, aí o produtor valorizar se o trabalhador, falando aqui do operador de máquina, ele foi treinado e ele começa a mostrar o resultado do treinamento no seu trabalho. A máquina dele quebra menos, produz mais, gasta menos combustível, não tem mais acidente. Tudo isso aí começa a acontecer. Valoriza esse operador também. Valoriza. Para que ele não queira ir embora. Aumenta o salário dele, melhora a condição de trabalho dele. Ofereça alguma coisa a mais, se não for o caso de salário, mas ofereça talvez, sei lá, um plano de saúde, ofereça alguma coisa que motive esse operador a ficar na fazenda. Porque afinal de contas, ele está dando retorno. Então não deixe esse cara ir embora. Valorize esse cara, segure esse cara na fazenda.
E aí não vai acontecer esse negócio de, ah, eu treinei e ele foi embora. Não, aí ele vai começar a ficar, né? Davi falou aqui que treinar os colaboradores é mudar cultura. É isso mesmo. E isso começa em cima, mas com o tempo começa a mudar também a cultura dos trabalhadores, dos operadores e todos os funcionários ali da empresa, da fazenda. Então, é importante sim, e até falando nisso, os próximos itens aqui, ó, fala um pouco disso, né, que eu anotei aqui, ó. O próximo mesmo é a melhora da autoestima. Então, se o operador, ele recebe treinamento, ele é capacitado e ele é valorizado, ele vai se sentir motivado a cada vez melhorar mais ainda a atividade dele. Ele vai começar a buscar conhecimento por conta própria. Mas ele precisa perceber que ele é valorizado. E o primeiro passo, quem nunca fez isso, né? O primeiro passo é levar um treinamento pro operador. Talvez esse seja o primeiro passo. E aí vem os outros depois, né? O primeiro passo é treinar esse operador. O segundo é motivar ele a aplicar o que ele aprendeu. Porque também não adianta nada ele aprender alguma coisa nova e quando ele quer aplicar, ele é travado. Às vezes, infelizmente, alguns treinamentos que eu dou em alguns lugares tem só operadores. E aí, quando eu estou lá explicando alguma coisa de manutenção preventiva ou da parte, principalmente manutenção preventiva, né? Aí o pessoal fala para mim, a coisa que eu mais escuto, o pessoal fala assim: o dono tinha que estar aqui fazendo curso com a gente, o gerente tinha que estar aqui fazendo curso com a gente, o pessoal lá do setor de compras tinha que estar aqui fazendo curso com a gente. É uma das coisas que eu mais escuto. Por quê? Porque o operador ali naquela situação, ele se sente assim, ó, ele percebe que ele aprendeu uma coisa nova. Ele percebe que ele estava fazendo um procedimento errado. E aí ele pensa em como ele poderia melhorar o trabalho dele aplicando o que ele aprendeu no curso. Mas muitas vezes ele sabe que se ele fizer diferente, vai ter um gerente, vai ter um proprietário lá, um coordenador que não vai deixar ele fazer. Então isso também acontece. Acontece. Então, é uma sequência de passos, né? Não adianta só também treinar, dar um curso lá para o operador e depois não deixar ele, não motivar ele a aplicar o que ele aprendeu. Não adianta. Ele precisa se sentir motivado, incentivado a aplicar o que ele aprendeu. Feito isso, ele vai começar a dar resultado, que eu falei, né? A máquina vai render mais, vai parar menos, vai gastar menos combustível, etc, etc. E aí o próximo passo, aí é de novo o gestor que tem que dar, que é melhorar a condição, especialmente de salário também, para que o operador também perceba, ó, eu fiz uma coisa diferente e estou tendo um resultado diferente. Então vale a pena. Então vale a pena eu me dedicar, vale a pena eu estudar, vale a pena eu cuidar bem da máquina, vale a pena fazer a manutenção preventiva do jeito certo. Então é uma sequência, né? E aí isso também começa a virar uma bola de neve, né? Um círculo virtuoso. Uma coisa puxa outra, que puxa outra, e aí começa, como o Davi falou aí, né? Mudar a cultura. Muda a cultura lá da fazenda, muda a cultura da empresa. Tá? E então esse é um benefício também, a melhora da autoestima. E aí, com isso que eu tinha notado aqui, né, a tendência de aumento de interesse. Então, o próprio operador, quando ele percebe que está sendo investido na capacitação dele, que ele aplica o que ele aprendeu, que o trabalho dele melhora e que o salário dele, as condições de trabalho dele melhoram, ele vai querer sempre mais. Ele vai querer sempre mais.
É sempre buscar melhorar por conta própria. Talvez no começo precise um empurrãozinho, às vezes até meio na marra, né? Meio que forçar o operador, porque na maioria dos casos, né? Operador de máquina não gosta de ler, não gosta de estudar, não gosta de assistir aula. É uma realidade. Só que se ele começa a perceber que isso é bom para ele, que vai melhorar a condição de trabalho dele, que ele vai trabalhar com uma máquina maior, uma máquina melhor, uma máquina mais nova, e que o salário dele vai melhorar, ele vai começar a buscar isso. E eu já vi exemplos que comprovam isso. Isso acontece de verdade, não é conversa minha aqui não, isso acontece mesmo, que eu já vi, né? O que o Davi falou aqui é bem isso mesmo, né? Isso também acontece. Ele falou aqui, ó, que muitos colaboradores, né, eles querem primeiro a recompensa para depois mudar comportamento. Isso acontece também. O pessoal fala operadores, eu falo mais operadores, né? Porque o nosso assunto aqui é máquina e nós estamos mais direcionados aqui para operadores. Mas isso vale para qualquer tipo de funcionário, né? De colaborador. O pessoal fala assim: ah, eu só trabalho de acordo com o salário que eu recebo. Então, como o salário, eu acho que o meu salário está ruim, então vou fazer um serviço ruim. O dia que o salário melhorar, eu melhoro o meu trabalho. E é exatamente o contrário. É exatamente o contrário. O trabalhador, ele precisa merecer o salário dele, ele precisa produzir aquele salário. Não adianta nada alguém que produz para a empresa para a qual ele trabalha. Ele produz R$ 2.000 por mês e a empresa pagar 5. A empresa vai ficar no prejuízo. Então, para ele receber 5, ele tem que produzir 5. E no caso de operador, é isso que eu venho falando aqui desde o começo, né? A máquina render mais, melhorar a qualidade do serviço, a máquina quebrar menos, ficar menos tempo parada, consertar lá, por exemplo, os vazamentos da máquina que estava jogando óleo fora. Às vezes só óleo que sai em vazamentos da máquina pagaria o salário do operador, o aumento do salário dele. E você vai lá olhar a máquina dele, está toda melada de óleo para todo lado, e o aumento de salário dele está saindo por ali. Então, primeiro conserta o vazamento, primeiro mostre resultado, e aí com certeza vai vir o retorno. E não perguntar primeiro, né, quanto eu vou ganhar, né, Davi? Então é isso aí. Então tem que, como você falou antes, né, mudar a cultura. Não tem jeito. Isso é um processo lento. E eu já tive a oportunidade de trabalhar com equipe e ter esse processo de formar uma equipe, de chegar ao ponto que eu, que era supervisor de campo, se eu tivesse na fazenda ou não estivesse, o trabalho continuava do mesmo jeito, no mesmo ritmo, na mesma qualidade, eu estando lá ou não. Chegou um ponto assim. Só que isso levou quase 3 anos. Levou quase 3 anos fazendo isso. Então é um processo, a gente não pode esperar também resultados imediatos. É uma coisa que demora um pouco e tal, então é uma coisa médio e longo prazo. Mas algum dia tem que começar. E quanto mais demorar para começar, mais vai demorar para ter o resultado. Lauri Teles perguntou se a aula vai ficar gravada. Vai sim, a live aqui sempre fica gravada, tá? Então eu faço a live aqui. Fica gravado tanto no Facebook quanto no Instagram. E depois eu coloco também no YouTube, tá? Então eu baixo e coloco no YouTube. Eu estou vendo aí um jeito ainda de transmitir no YouTube também simultâneo, tá? Então, pessoal, voltando aqui, então eu estava falando da melhora da autoestima, né? Então,
O operador se sente valorizado, ele também começa a se interessar mais, a ir atrás. Mas ele precisa daquele empurrãozinho, porque por conta própria, provavelmente ele não vai dar o primeiro passo. Ele vai precisar do empurrãozinho, às vezes até meio que forçando ele, às vezes até colocando na obrigação, falando: ó, se você não fizer, se você não se adequar, tá fora. Chega um ponto que talvez tenha que fazer isso. Mas isso em último caso, né? Mas a maioria dos casos o pessoal é receptivo a isso, mas precisa essa questão de, com o tempo, mudar um pouco essa cultura, né? Mas é possível. E assim, eu já participei, né, desse processo de formar equipe, de mudar a cultura de equipe, e depois poder ficar sossegado, tranquilo, largar a atividade que ela rodava normalmente. E se tivesse algum problema, eu era avisado imediatamente e podia resolver rápido. E não tinha assim atrasos na operação, não tinha aumento de custos, nada disso, tá? Outro item aqui, ó. E aí, de novo, né? Os itens estão todos, parecem diferentes, mas eles estão relacionados. Por que é um bom negócio capacitar operadores de máquinas agrícolas? Porque diminui a rotatividade. É um problema sério hoje em fazendas. Em propriedades rurais, a alta rotatividade de funcionários, inclusive de operadores de máquinas. Tem lugares que eu vou lá dar um curso e eu volto no ano seguinte para dar um curso, e aí quase todo mundo já são outras pessoas. Isso acontece bastante. E já tem outros lugares que volta lá ano após ano. E estão lá quase que as mesmas pessoas. Geralmente, e aí está relacionado também com a capacitação dos trabalhadores. Geralmente, os operadores, falando de novo, vale para todo mundo, mas o nosso foco aqui é operador. Geralmente, os operadores que são mais capacitados, que se sentem mais valorizados e tal, eles não têm aquele impulso de ficar trocando de emprego. E a própria fazenda também, a contratante, também não vai querer mandar esse funcionário embora porque ele é um bom funcionário. Então, se o funcionário é bom e a fazenda não quer mandar embora, se o lugar de trabalhar ali, ele está trabalhando numa máquina que é confortável, que tem ar-condicionado, que ele pode ouvir rádio e o salário dele está bom, para que que ele vai sair? E essa questão de rotatividade está relacionada também com o custo. Porque toda vez que um funcionário que ele pede para sair, ou que quando ele é demitido, isso gera um custo. Você tem que pagar lá FGTS, rescisão, multa de FGTS. Então tem tudo isso. Para contratar também, para contratar outra pessoa para o lugar. Você tem que fazer seleção, recrutamento, aí tem que pagar exame médico, tem toda a papelada, etc, etc, etc. Então acaba virando um custo também essa questão de ter uma rotatividade alta. Então, quando nós conseguimos diminuir a rotatividade, isso é bom porque dá uma segurança maior para quem é o gestor ali da atividade, o gerente, né, um coordenador. Ele fica mais seguro porque ele sabe que aquele operador é bom, que vai fazer a atividade bem feita, já tem uma confiança entre os dois ali, né? Eles já sabem, um já conhece o sistema de trabalho do outro, então tudo flui muito mais fácil, né? Então, isso é muito bom quando a gente consegue diminuir a rotatividade. E uma das formas, né, não é a única, não é só isso que resolve o problema, tá? Mas ajuda muito a questão de capacitar os operadores. Isso que eu falei um pouco lá atrás, né?
O operador que recebe um treinamento, que ele se sente motivado a aplicar aquilo, que ele começa a mostrar resultado, e aí ele tem o reconhecimento, ele tem um salário melhor, ele vai trabalhar com a máquina melhor. E aí ele melhora a autoestima dele, ele começa a buscar conhecimento por conta própria. Ele começa a fazer um curso por conta própria, um curso na internet, um curso no final de semana. Independentemente se a fazenda manda ele fazer ou não, ele começa a buscar por conta própria, ele começa a ler manual, ele começa a se interessar mais. Aí ele vai querer sair para quê? Aí a fazenda, você que é gestor de fazenda aí que está assistindo, vai querer demitir um cara desse por quê? Não vai querer. Então, diminui a rotatividade. E os locais que eu vejo, aquilo que eu falei antes também, que eu volto ano após ano e os operadores são quase os mesmos, são justamente os lugares onde os operadores recebem mais treinamento e são mais valorizados. E isso acontece às vezes. A gente começa um trabalho de treinamentos em algum lugar que nunca ninguém recebeu treinamento nenhum nem nada. No começo a gente percebe essa rotatividade alta, um curso após o outro. E depois de um tempo isso começa a mais estabilizar. Então, volta no que o Davi falou antes aqui também, né, no Instagram. Começa com o tempo a mudar a cultura. Isso é importante também. E aí leva os outros benefícios, né? Melhora a segurança, diminui custos, aumenta rendimento. Estão todos relacionados aqui, tá? Então, é um bom negócio, sim, capacitar os operadores de máquina agrícola. Tanto para quem é gestor de máquina, de pessoas, tanto para quem é operador. É bom investir na sua própria formação. Por quê? Porque vai melhorar a sua condição também. Tá certo? Beleza aí, turma? O pessoal está acompanhando aí. Perguntas, comentários, fique à vontade aí. Se tiver qualquer coisa, pode complementar aí, tá? Deixa eu ver aqui. Não teve mais nenhum comentário aqui. Deixa eu ver aqui. Muito bom. Deixa eu conseguir aqui, né? Tem mais um item aqui que eu anotei aqui, né? Eu até já dei o exemplo, né, que aconteceu comigo, inclusive, quando eu consegui formar uma equipe, né, depois de mais de 2 anos. Aconteceu comigo e é um dos itens que eu anotei aqui. É que é um bom negócio capacitar os operadores de máquina agrícola, porque isso diminui a necessidade da presença constante do gestor. Quando eu falo gestor aqui, pode ser o proprietário que acompanha a atividade, o gerente, um coordenador, um supervisor, tanto faz, tá? Quem está ali na gestão daquela atividade, seja qual cargo que for, tá? Cada lugar chama de um jeito. E tem algumas atribuições um pouco diferentes, tá? Mas tem lugares que se o gerente, se o dono, se o supervisor não tiver em cima o tempo todo, a atividade não anda. Tem lugar que é assim. E é assim por quê? Porque às vezes o operador lá não sabe o que fazer. Às vezes ele não foi treinado o suficiente. E aí qualquer coisinha que acontece de diferente numa máquina, ou principalmente hoje em dia, né, monitores de máquina. Principalmente as máquinas que têm monitores, que daí as funções da máquina são basicamente controladas no monitor. O monitor é configurado e tal, a belezinha vai trabalhar. Qualquer coisinha que acontece, que sai do normal ali, o operador não sabe o que fazer. E aí precisa que tenha lá o gestor o tempo todo em cima acompanhando e resolvendo esses pequenos problemas que, na grande maioria das vezes, o próprio operador poderia resolver, né? Então, ou não só dessa questão de problemas e tal, mas tomar decisões mesmo.
Às vezes tem um operador que, sei lá, está fazendo uma pulverização, a nuvem está chegando, aquela nuvem grande, escura, e ele continua a aplicação. Ele não está nem aí. Aí tem que vir alguém mandar ele parar, porque, ó, está chegando uma nuvem ali. E ele não estava nem prestando atenção nisso. Só que isso também, claro. Isso não é só o treinamento que resolve. Não é só o treinamento. Tem que mudar também a cultura, o relacionamento, porque também, pessoal, aí provavelmente tem gestores aí me assistindo também. Tem gestores que são bem tranquilos em delegar as responsabilidades, né? E já tem outros que não gostam, eles querem centralizar tudo em si, para, sei lá, seja qual for o motivo, para se sentir importante ou por não confiar no, na equipe, sei lá. Mas acontece também. Então, tem alguns gestores, né, que, mesmo que a equipe seja treinada, qualificada e tal, não delega essa responsabilidade para que o operador possa tomar algumas decisões e resolver alguns problemas, tá? Isso também acontece. Então, a questão também de mudar um pouco a cultura e o relacionamento ali, a confiança, inclusive, do gestor no operador e também do operador ter a confiança no gestor. É uma coisa mútua, né? Mas o primeiro passo é a capacitação. Então, como é que o gestor vai largar a atividade assim mais por conta do operador, se o operador não é treinado, se ele não sabe fazer direito, se ele não sabe resolver trabalhar direito com aquela máquina? Então, o primeiro passo é esse. Mas é um passo importante, não é o único, mas é importante. E aí, como eu já falei antes, né, só reforçando aqui, eu tive essa experiência, então depois de conseguir formar uma equipe boa, treinar a equipe, nós levava lá na, a gente levava na fazenda treinamentos de tratorista, da parte normativa, enfim. E nós mesmos, né, a gente passava informação, tinha cada máquina tinha um manual lá dentro para o operador tirar dúvida. E aí foi indo um processo, e no começo era interessante até porque eu como supervisor, que eu era o gestor da atividade, eu comecei a passar responsabilidades, né, e deixar os operadores mais à vontade. E no começo tinha uma certa resistência dos próprios operadores. Por quê? Porque eles não eram acostumados com isso. Então eles tinham muito medo de errar. Eles tinham medo de, sei lá, tomar uma decisão e fazer alguma coisa por conta própria, porque eles tinham medo que eles iam fazer alguma coisa errada e alguém ia chamar a atenção deles, ia demitir, alguma coisa assim. Por exemplo, deixa eu pegar um exemplo bobo aqui, né? Por exemplo, tava um operador com um trator e uma lâmina engatada atrás, né? E aí ele era designado para fazer um determinado trabalho, consertar uma estrada em algum determinado local. Então, por exemplo, eu ia lá, mostrava para ele onde é que era o problema na estrada, falava como que eu queria consertar aquilo e deixava ele lá trabalhando, né? Aí ele trabalhava, tal, resolvia fazer o que tinha que fazer e vinha embora. Às vezes na estrada, no caminho, tinha lá um buraco que, como ele já estava passando e já estava com a lâmina, ele poderia consertar. Mas no começo, o que que acontecia? Ele passava pelo buraco com o trator, com a lâmina, e não consertava o buraco. Por quê? Porque ele não tinha recebido ordem para fechar aquele buraco. Ele tinha recebido ordem só para o outro. Então, no começo, isso acontecia. Eu estou dando só um exemplo, mas isso acontecia com outras coisas também. Só que daí, com o tempo, com esse trabalho, né, não é do dia para noite, leva um tempo para ir pegando confiança. Eles precisam pegar confiança no gestor também, que no caso lá era eu. Então eles precisavam confiar em mim, eu precisava confiar neles.
Então, com o tempo, foi indo, chegou um ponto assim. Aí, quando eu falava, ó, vai lá e conserta aquele buraco. O que ele encontrava na estrada, ele já vinha consertando também. E assim com outras coisas também, eu estou dando esse exemplo só. Então, o pessoal tinha um certo receio de fazer as coisas, de tomar algumas atitudes, porque eles também não eram acostumados com isso. Né, Davi? Aí, tem que mudar a cultura, né? E nós levamos mais de 2 anos, quase 3 anos para conseguir isso. Não é do dia para a noite, mas conseguimos fazer. Então, era eu mais dois supervisores que tomava conta da equipe no campo, aí com o gerente também dando todo esse apoio para a gente, né? Era muito legal também esse ponto. Nós tínhamos também assim como era entre o supervisor e os operadores, também era entre o supervisor e o gerente. Então a gente era sempre incentivado também a, poxa, viu o problema, resolve, não precisa ficar levando tudo para o gerente. Não precisa. E os operadores também eram incentivados, ó, não precisa ter tudo à palavra do supervisor. Se é uma coisa simples, fácil, vai lá e resolve. Agora, sei lá, uma adubação, um negócio assim, não, aí, poxa, aí precisa uma recomendação da consultoria e tal. Aí não, né? Tem coisas, tem limites também. Mas coisas simples do dia a dia. Então, e isso diminui a necessidade da presença do gestor. Então, no meu caso, de novo, quando a gente precisava ir para o escritório, fazer lá um planejamento, fazer, sei lá, a parte. Tinha todo o planejamento, às vezes, para o ano, para 5 anos, para 10 anos. Então a gente levava, às vezes, a semana toda fazendo aquilo lá nessa empresa. Eu podia ficar no escritório, trabalhando junto nisso, com o gerente, com o diretor, e aí a operação continuava, sem problema nenhum. Se algum dia tinha que ficar na cidade resolvendo algum problema da empresa, a atividade continuava. Então, isso é uma coisa boa até para o gestor, porque ele também não fica amarrado, ele fica mais livre, para fazer outras coisas. Às vezes tem gerente que está lá se preocupando com coisinha pequena de um parafuso solto numa máquina e não está se preocupando com a coisa macro, né? Com a estratégia da fazenda. Porque está gastando seu tempo em coisas pequenas que o próprio operador poderia resolver por conta própria, né? Então, libera o gestor para fazer as coisas mais da sua área, né? Então isso é bom também, tá? Então diminui a necessidade da presença do gestor. Deixa eu ver aqui os comentários. Davi está participando bastante, isso é bom. Um gerente falou comigo que se o serviço não funcionar sem ele próximo, não podendo tirar uma folga, ausentar ou tirar 30 dias de férias. Ele não é um bom líder, não faz um bom trabalho. Ele concentra tudo nele, né? Então, fica ruim até para ele. E no fundo, no fundo, é uma situação que ele criou. Não é culpa do sistema de trabalho, da empresa, ou do gestor acima dele. Não, ele que criou isso. Então, ele que tem que começar a formar equipe, esse trabalho de mudar a mentalidade das pessoas, da cultura e tal. E aí, com o tempo, algum tempo, não é do dia para a noite, ele consegue liberar a equipe para trabalhar por conta. E aí, ele pode tirar uma folga, ele pode sair de férias despreocupado, né? Veja, ele fica até travado, questão de não poder tirar férias, olha só. Porque se não tiver ali o tempo todo junto, a atividade não anda. Então, veja como é importante isso também. Tá certo? Beleza, pessoal? Já deu, nossa, mais de 1 hora aí de conversa. Mas por mim eu ficava mais tempo aí, a conversa é boa. O pessoal participou bastante hoje aí, tanto no Instagram quanto no Facebook. Obrigado aí pela participação. É muito bom quando o pessoal participa.
É, então, a ideia aqui não é fazer uma palestra, mas é fazer um bate-papo, tá certo? E só lembrando, né? Toda semana eu faço uma live, às vezes na terça, às vezes na quarta, depende aí, porque às vezes eu tenho que encaixar aí a live com as atividades de campo, né? Que eu, agora, principalmente agora, né, que voltaram as atividades de cursos presenciais, né? Principalmente com o Senar aí, que eu sou instrutor, Davi, que estava participando aí, instrutor também, lá na região da Chapada Diamantina. Então, às vezes a live é na terça, às vezes é na quarta, talvez em outra semana seja até em outro dia, mas a princípio é na terça ou na quarta, que tem que achar um lugar, às vezes, que tem internet, que tem internet boa, né? Que às vezes, não, se a internet não é muito boa, não consegue transmitir. Mas aí eu sempre aviso com antecedência, acompanhem aí as redes sociais que eu aviso com antecedência, pelo menos um dia antes, quando que vai ser a live, tá? Se vocês tiverem sugestões, curiosidades aí, sugestões de pauta, fique à vontade para me mandar, tá certo? Esse próprio assunto aqui, como eu falei no começo, o objetivo não é acabar, né, com o assunto, não é esgotar o assunto, mas é fazer a discussão. Então, se vocês tiverem mais algumas vantagens, né, de por que é bom um negócio capacitar operadores de máquina agrícola, mande aí, a gente faz um outro vídeo, uma outra live complementando essa aqui, tá? Na semana passada nós falamos sobre as oportunidades e desafios para operadores de máquinas agrícolas. Quem não assistiu ainda, volta lá, dá uma procurada no. O vídeo tá salvo aí, pode assistir, tá? Outra semana foi falado sobre os mitos e verdades sobre máquinas agrícolas. Então, tiverem sugestões aí, fiquem à vontade para mandar. Lembrando aí rapidinho, dia 13 de fevereiro, a aula gratuita online. Destravando o monitor GS3. Então, quem trabalha ou quer trabalhar ou gostaria de trabalhar com o monitor GS3, é um monitor que equipa as máquinas da John Deere, tá? É usado também em outras marcas, em algumas situações. Muitas vezes o pessoal me fala assim: ah, eu sei trabalhar com monitor, tá? O que que você sabe fazer? Aí fala assim: ah, eu sei bater o ponto A e o ponto B para marcar a linha, tá? E o que que mais? Não, eu só sei fazer isso. Então, para você que está nessa situação ou que não sabe nada ainda do monitor, nunca mexeu, mas tem a curiosidade, então se inscreve aqui no Instagram. O link está na bio do Instagram. O pessoal aqui do Facebook tá na descrição desse vídeo. Então, só clica no link. Faça a inscrição lá no site, mas lembre-se que vocês vão receber um e-mail e lá no e-mail tem um link de confirmação. Então vocês vão no e-mail de vocês depois, clica naquele link de confirmação, que é para confirmar que aquele e-mail realmente é de uma pessoa, não é um e-mail falso, né? Não é um e-mail clandestino, sei lá, que tem muito disso por aí, né? Então é um passo importante para confirmar que realmente aquele e-mail é um e-mail válido, um e-mail que é usado, tá certo? Então não esqueçam desse detalhe. É um evento totalmente online, totalmente gratuito, qualquer pessoa pode participar. Dia 3 de fevereiro, às 8 da noite, você vai saber tudo o que precisa para dominar o monitor GS3. Beleza, pessoal? No mais, quem gostou aí da live, curte, compartilha, tá? Acompanha aí, se inscreva nas minhas redes sociais, me siga aí no Instagram, no Facebook, no canal do YouTube e também no LinkedIn. E visitem lá o meu site também, tá certo, pessoal? Fiquem à vontade aí. Beleza? Pessoal, então por hoje era isso aí. Uma boa noite para vocês e até a semana que vem na próxima live aí. Beleza? E todo dia tem vídeo novo aí nas redes sociais sobre as máquinas agrícolas. Beleza? Boa noite, até lá.